E esses dois agora vão roubar a One. E esses dois agora vão assaltar um de. E agora eles vão fumar maconha aonde? E já vai tarde. Tá lindo. Nós vamos ganhar dinheiro em dezembro, né? Nas confraternizações. Agora, peraí. Elenco. Ele morreu! Morreu! Solta o hit! Aumenta, meu filho! Ele morreu! Morreu! Ele morreu! Morreu! Problema dele, antes ele do que eu. Ele morreu! Morreu! Ele morreu! Morreu! Problema dele, antes ele do que eu. Bandido bom é bandido. Olha, quem foi que atirou? Foi ela. Você sabe que amanhã vai chegar uma carta de repúdio. Amanhã? É. Da Sociedade Protetora do Jegue Abandonado do Sertão, culpando o Siqueira, né? Ele morreu! Morreu! Solta o hit! Vamos lá! Ele morreu! Morreu! Ele morreu! Morreu! Problema dele, antes ele do que eu. Ele morreu! Morreu! Ele morreu! Morreu! Problema dele, antes ele do que eu. Bandido bom é bandido morto. Parabéns à Polícia Militar de São Paulo. Parabéns. Você quer mira, rapaz? Você é treinamento. Você quer mira? Os caras são bons. Bons. Parabéns aos policiais militares. Medalha para esses dois policiais militares. Você escolhe como quer ser preso, como quer ir para a delegacia. Deitado ou sentado? Você escolhe. Ou sentado. Deitado. Ou sentado. Deitado. Ou sentado. Deitado. Ou sentado. Deitado. Você escolhe como quer ir para a delegacia, tá bom? Quem manda aqui é o cliente.